Bom dia, boa tarde ou boa noite. Bom dia. Aqui é o canal Goiás Bom Demais em mais uma cidade. Hoje nós vamos estar filmando a cidade de Anicuns, aqui em Goiás. Vamos mais nós nessa viagem, vai ser muito bom. A cidade é muito linda, linda mesmo. Vale a pena conferir nosso vídeo. Aqui nós estamos na praça da Matriz, aqui, ó. Vou estar mostrando para vocês. A igreja, tem até uns pombinhos lá, ó, morando na igreja. Eu achei muito bonitinha essa pracinha, muito boa mesmo, aqui na cidade de Anicuns. Tem até uma arvinha aqui bonitinha, ó, cheia de florzinha. Thank you.
Bom, gente, vai ficar por aqui nosso vídeo da cidade de Anicuns. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, gente. Eu vou estar deixando para vocês a imagem do rio aqui que passa na cidade de Anicuns. Olha que lindo. Ele é muito lindo, grandão. Eu imagino que aqui, quando é tempo de chuva, deve que enche isso aqui tudinho. Muito bom. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fomos.